Prontinho, já ajeitei tudo, quarto ok, cozinha também. Agora eu vou começar a preparar o almoço, porque ele é um pouquinho assim, digamos que demorado. Hoje eu vou fazer uma feijoada bem simples assim para o nosso almoço. Um arrozinho branco. Vou pedir pro Digi na feira comprar couve, porque né, feijoada sem couve não é feijoada, meu amigo. Então vou pedir para ele comprar uma couvezinha pra gente poder colocar aqui no nosso cardápio também. E vou fazer um vinagrete. Vinagrete não, porque não vai ter pimentão. Não, vou pedir pro Didi já comprar. Pera. Vamos com calma. Eu decidi ontem que ia fazer uma feijoadinha assim, sabe? E aí ele comprou hoje as carnes. Vou mostrar pra vocês o que que ele comprou e como que eu fiz pra dessalgar ela mais rápido. Não tá totalmente sem sal, mas aí eu não coloco sal nenhum no feijão e dá tudo certo. Coloquei aqui e acabei de trocar a água. Aqui, deixa eu tirar daqui do sol, porque não dá, vai dar pra vocês verem. Aqui tem carne seca, que na verdade é carne de sol. Carne seca não é assim, né? Mas eles falam que a carne seca aqui em São Paulo é assim. Então, carne seca e costelinha. É só o que a gente gosta mesmo assim na feijoada, ó. E aí, eu vou usar linguiça calabresa, tá? Vou usar. Não sei se eu uso toda aqui, uma e meia, mas vamos ver. Eu mostro pra vocês. E é isso, eu não gosto de. Eu como, sabe? Se eu for comprar feijoada e tiver, eu como. Mas em casa eu não faço. Tipo, com pé de porco, orelha, rabo, eu não faço. Eu faço só com básico mesmo, que é o que a gente mais gosta. Então aqui tem carne seca, costelinha e vou usar linguiça. Aqui é o seguinte, ele trouxe, eu peguei, lavei com água quente a primeira vez, a segunda vez, e agora em diante eu vou só trocando aqui, tá? Mas já tirou bem o sal. Vou fechar aqui, gente, porque as moscas ficam loucas. E aqui, ó, eu vou cortar cebola, vou usar duas porque eu vou usar pro feijão, pro arroz e pro vinagrete. E alho, que eu já vou socar pro feijão e também pro arroz. Já cortei aqui as cebolas, ó, dividi no meio. Tô usando duas. E uma cabeça de alho, ó, uma cabecinha inteira. Já tirei aqui a casquinha e já vou socar. Mas antes de socar, eu vou escolher o feijão. Tenho esse tanto de feijão aqui, então vou escolher ele, lavar, pra gente poder começar a picar aqui e socar o alho. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it's. Já escolhi o feijão e só tirei esse aqui, ó, que tava um mais feinho. Aqui tem meio quilo, tá? Meio quilo de feijão preto. Gente, se tiver um barulho de som aí, ignore, que tem uma piscinona aqui em cima numa casa e o povo fica fazendo farra e o som é bem alto. Mas ó, já cortei as duas cebolas aqui, porque é bem picadinho. Soquei o alho, soquei sem sal, porque como eu vou usar no feijão, eu não vou acrescentar mais sal por causa das carnes. E aqui ó, já lavei o feijão com água. Agora eu vou colocar uma água quente aqui nele. E vou deixar aqui até eu refogar as carnes. Gente, cortei um gome e meio de linguiça calabresa. Já lavei o feijão, ó, tirei a água quente que eu tinha colocado. Vou colocar umas folhinhas de louro também. A costelinha e a carne tá aqui já. O alho, ó, como eu mostrei pra vocês, socadinho. E a cebola. Agora vamos começar dando uma selada aqui nessas carnes. Eu vou deixar a panela de pressão aquecer bem. Aqui eu já tenho uma água bem quentinha, que é pra eu colocar depois. Aí eu completo o restante com água da torneira mesmo. A hora que essa panela aqui estiver bem quentinha, eu venho com as carnes aqui pra poder selar. Aqui, ó, vou colocar. E aqui eu vou deixar elas selarem bem todos os lados. Aí depois eu entro com o alho, a cebola e os temperinhos que eu gosto de usar. Eu não vou usar nada de gordura, tá, gente? Porque aqui tem costelinha que tá um pouquinho gordinha e também a linguiça, pra esse feijoada não ficar gorduroso. Tá começando a soltar um líquido aqui da carne, ó. Aí eu vou vir com o alho.
e a cebola. Vou colocar aqui os temperinhos que eu gosto, que é tempero baiano. Tempero é a gosto, você usa o que você gosta, tá? E um pouquinho de cominho. Nesse primeiro momento aqui, até a feijoada ficar pronta, na verdade, eu não vou acrescentar nada de sal. Vou deixar aqui essas carnes dar uma boa refogada. Deu uma refogadinha aqui, eu vou colocar a linguiça e as folhinhas de louro. Apaga a luz e vem deitar. As carnes aqui já refogaram, a linguiça também, tá um cheirinho muito bom. Eu vou entrar agora com o feijão. Vou colocar água quente e vou completar com natural, ó. Eu vou colocar água até cobrir aqui, porque a carne e o feijão demora um pouco para cozinhar. Então eu vou colocar mais um pouco aqui, é água natural mesmo. Tá ok? Morango. Coloquei água aqui até cobrir, tá vendo? E aqui agora eu vou deixar uns 35 minutos. Pegou pressão, eu conto 35 minutos. Aí eu vou desligar e aí eu vejo se tá bom, se precisa de mais. Mas aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Eu gosto de colocar as carnes já com feijão junto, porque aí o feijão vai pegar o gostinho das carnes, tá? Mas tem gente que cozinha a carne primeiro, dá uma pré-cozida e depois coloca o feijão. Eu gosto de fazer assim, porque eu acho que fica mais saboroso mesmo, tá bom? Mas aí, gente, cozinha não tem um certo e errado, né? Cada um faz de um jeitinho, que gosta mais. E é assim mesmo. Agora eu vou fechar a tampa aqui da panela. Quando o pito começar a chiar, eu conto 35 minutos. Gente, vou fazer agora o arroz. E aqui na panela eu coloquei alho e cebola. Tô gostando bastante de fazer com alho e cebola. Antes eu fazia só com alho. Mas agora a gente é de fases, né? Às vezes a gente quer só com alho ou só com cebola. Então eu não vejo problema nisso. Vou deixar aqui refogar um pouquinho. Vou colocar aqui um pouquinho de sal. Gente, vocês estão me pedindo a receita desse sal temperado. Eu vou passar pra vocês, tá? É, a filha da tia do Dija, que me deu esse sal, ela vai passar a receita pra mim. Então eu vou fazer e compartilho com vocês. Refogou um pouco, já venho com o arroz. O arroz deu uma fritadinha, uma refogadinha, já vem com água quente. Sempre faço, sempre fiz com aguinha quente. É, eu acho que assim fica melhor e cozinha também mais rápido. Que é só deixar cozinhar. Gente, já tirei a pressão do feijão e coloquei aqui, ó, pra dar uma apuradinha, mas já tá cozido. As carnes já estão cozidas também, olha isso, que delícia. Agora eu vou colocar um coentro aqui pra poder finalizar. O Dija foi na feira, pediu pra ele comprar couve e coentro, aí ele comprou mamão, limão e banana. Eu vou cortar a couve pra fazer, mas antes eu vou picar aqui um coentro. Coentro tava quanto, amor? R$2,00, abaixou, gente. Da última vez a gente pagou R$4,00 no máximo, ó, tava R$2,00. Então vou picar aqui pra poder já colocar no feijão e finalizar. O arroz já cozinhou, eu transferi aqui pra esse bowl, ó. Já desliguei aqui, gente, agora eu vou colocar, ó, coentro e cebolinha aqui por cima. Dá uma misturadinha assim, ó. E olha isso, o caldo tá bem grossinho. Vou colocar a tampa assim, ó, pra abafar um pouquinho. E agora, eu vou cortar a couve. Gente, em vez de eu fazer só a couve refogada, eu vou fazer uma farofa de couve.
Porque aí já fica a farofinha e a couve já refogadinha também. Então eu vou picar aqui, ó. Tentar fazer o mais fininho possível. Começar agora a fazer a farofa. Aqui na panela eu coloquei uma colher mais ou menos de manteiga. Você pode fazer também com margarina. Vou dourar aqui cebola. Tem um pouquinho de coentro aqui, cebolinha, mas é porque tava na tábua. Vou fazer, gente, essa farofa com uma farinha amarela, que é conhecida muito lá na Bahia como farinha de mandioca copioba. Que é essa aqui, ela é assim amarelinha, ela é bem crocante, fica uma delícia. Mas você pode usar aí a farinha que você tiver, tá bom? A manteiga que eu tô usando é com sal. Eu não vou colocar sal por enquanto. Ó, a cebola deu uma refogadinha. Vou vir com a couve que eu piquei. Aí aqui você pode fazer também com bacon, com linguiça. Mas eu quero fazer assim mais simples mesmo. Deixar essa couve dar uma murchadinha aqui. E aí eu já venho com a farinha. Era pra eu ter colocado um alho aqui, mas esqueci. Ó, tá vendo que a couve deu uma murchadinha? Eu vou vir com a farinha. Gente, eu nem voltei mais pra falar com vocês, mas depois do almoço eu arrumei a cozinha e saí, fui lá na empresa que eu trabalhava, porque o meu ex-patrão, o Alex, me deu um armarinho. Então a gente foi lá buscar. Vou mostrar pra vocês agora o armário. Eu não mostrei, gente, porque lá tinha um monte de gente desmontando as coisas e tudo mais. Então não quis incomodar o pessoal lá, entende? Mas vou mostrar aqui agora pra vocês. Tu fechou o carro? Fechei. Deu dois bip. Dei dois. Apitou duas vezes? Sim, fez pum pum. Aí tá, tem o outro aberto. Não tem. Você apitou duas vezes? Tu apitou duas vezes, fez, né? Tipo uma buzina. Tu apertou pim pim, né? Aham. Aí apitou quantas vezes? Fez pum pum. Tem a porta aberta. Então vai lá ver, porque eu conferi. Duas vezes, se não tiver, ela faz pum. Eu conferi. Mas foi porque eu fiquei apertando. Então, gente, ó, o armarinho é esse. Olha só, ele tem essas duas portinhas, tá sujo, né? Depois eu vou limpar. E ó, tem essas duas divisórias aqui. Bonitinho, né? E tem a chavinha também, que dá pra trancar. E eu tô pensando em colocar ele nessa parte aqui, ó. Que tem um monte de bagunça, um monte de trenheira que eu vou arrumar. Aqui tem pastas com documentos, um monte de coisa minha que eu preciso guardar também. E aí, acho que
Vai ficar legal aqui, ó, porque eu consigo guardar essas pastas de documentos, recebidos que eu recebo, enfim, dá uma organizada boa aqui nesse cantinho. Esse cesto aqui de roupa suja, ignore. Mas é isso, acho que vai ficar legal aqui nesse cantinho. Como eu já falei pra vocês no vídeo, a empresa que eu trabalhava fechou. Então, o Alex perguntou se a gente queria esses móvelzinhos aqui. Aí eu trouxe esse, a Ju trouxe uma mesa e um outro desse. E aí o restante acho que ele vendeu ou doou, não sei o que foi que ele fez. Mas aí ele perguntou pra gente se a gente queria e eu aceitei esse armarinho pra colocar ali naquele cantinho, porque como ali tem um rack, fica muita bagunça. A gente coloca as coisas ali em cima e fica uma zona. E aquele canto ali é o que mais me incomoda aqui em casa. Então eu acho que esse armário caiu em boa hora. Obrigada, Alex. E vai encaixar certinho ali. Bom, gente, então é isso. Acho que vou finalizar o vlog de hoje por aqui. Eu não tenho mais nada pra fazer. A cozinha tá, ó, limpinha, não tem louça na pia. Só um pouco ali pra eu poder guardar, né? E eu vou tomar um banho agora, assistir MasterChef daqui a pouco, né? Tá passando agora dia de domingo. Muito obrigada por assistir. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. I won't make it easy for you now.